Olha essa Final Kill Cam, velho. É o que fala aí! Uhul! Dá drop shot, trouxa. Dá drop shot que eu vou nas tuas costas. Atirando na tua bundinha. Mira pra quê, né, filha da puta? Não vai na bundinha. Eu mato sem mirar mesmo, filho. Não precisa, não. Desculpa, a gente tá no CS, é isso mesmo? Bate a arma e você não vai levar até 3 minutinhos, né? Importante é o corpinho deitar. Vai lá, é que tinha a necessidade de mirar. Toma, né? Toma, toma, menino. Tchau, vai pegar a minha parte. Pera aí que os caras estão chorando pra caralho aqui. Aqui é mais um treinamento de Fibra Joga, Federação Brasileira de Jogadores de Games. Acesse www.fibrajoga.com.